Fala, meus queridos e minhas queridas, tudo bom? Quero te mostrar um apartamento hoje, lindíssimo. Um apartamento de 180 metros quadrados, mobiliado, decorado, com um belo terraço de frente. A gente acabou de entrar aqui no hall de entrada, já estamos de cara aqui com esse belo espelho. Isso aqui é tudo um espelho, gente, ó. Olha a minha mão ali, ó. Todo um espelho com essa parede verde aqui, cara. Linda, linda. Você não precisa se preocupar em estar colocando água artificial, né? Tô brincando, gente. Vivo é melhor, né? Gente, apartamentão top, gente. Você tem que conhecer. Deixa aquele joinha se você gostar. Se inscreve no canal se você gostar. E vem comigo. Vamos lá conhecer esse belo apartamento. Gente, de cara aqui, saindo do hall, a gente já dá acesso a essa sala de jantar, o nosso terraço lá na frente, a nossa sala de estar e a nossa linda cozinha, maravilhosa cozinha, tamanho excelente aqui do lado, gente. E para não falar mais nada, para não faltar mais nada, a nossa bela churrasqueira toda revestida aqui, lindo, lindo. Gente, esse apartamento é um dos poucos que tem uma integração e eu quero te mostrar. Olha só que detalhe legal, que detalhe bacana aqui. Tá lá fazendo a comida ou tá aqui fazendo churrasco? Aí o teu parente tá ali, olhando o jogo do Grêmio. Aliás, o Grêmio ganhou do Inter. Na verdade, empatou, né? Mas o Inter não ganhou do Grêmio, tá bom. Tá ali. E teus filhos estão aqui jantando. Tá todo mundo conversando, tá todo mundo se interagindo, gente. Tá todo mundo no mesmo ambiente, praticamente. Então nós temos um, dois, três, quatro, cinco ambientes integrados, gente. Tá os seus netinhos lá correndo no pátio que eu vou te mostrar, é um apartamento. Você está fazendo churrasco, a sua esposa preparando a salada, enquanto o teu cunhado, teu maravilhoso cunhado que vem à tua casa só para tomar tua cerveja, está olhando o jogo ali sentado. Tô brincando. Vamos lá, gente, quero te mostrar. Olha só, aqui então a nossa cozinha, tá? Gente, toda ela em quartzo branco, prontinha. Olha só, linda. Olha só o detalhe aqui atrás, gente. Isso aqui parece gesso, mas não é gesso. É um porcelanato que imita um tijolinho branco, que eu nem sei o nome. Ali tem um terraço, tá, gente? Que eu não vou conseguir mostrar essa parte. O terraço é em L, faz toda a volta no apartamento. Eu vou te mostrar só a parte da frente, que o edifício está sendo entregue agora. Falta alguns detalhes, então estão terminando ali. Aqui é a nossa sala de estar. Dá uma olhada. Show. Fazer uma panorâmica aqui para vocês terem uma ideia. Ó, nossa sala de estar com uma lareira ecológica também. Aqui então é o espaço gourmet, né? A geladeira, a churrasqueira. E aqui a nossa sala de jantar. E gente, olha que lustre mais lindo. Detalhe, tá, gente? Esse apartamento tem uma cristaleira. Olha só o espelho como dá essa amplitude, né? Gente, eu quero te mostrar aqui antes de ir para os dormitórios. Esse belo terraço que a gente tem aqui, olha só. Ele vai de lá. Bem-vindo, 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 bem-vindo. Até aqui, gente. Ideal para o seu pet, né? Aqui nós temos uma grama sintética. Nós temos aqui uns vasos de flores verdadeiras, vivas, vivinhas. Olha só, gente. Show, né? E o terraço ele continua para lá. Só que eu não vou te mostrar que tem um guindaste. Estão terminando o revestimento do prédio. Detalhe, ele é de frente, óbvio. Ele tem um parapeito aqui, né? Localização dele é nobre.
Aquela rua ali, gente, ó, é a Avenida Araribóia, é a Avenida do Supernacional. E ali, gente, ó, é a Praça Luterana, a Praça Tiaraju, super localizado. Uma obra de altíssimo padrão. Agora eu quero te mostrar os dormitórios. Vem comigo, vamos lá conhecer. Aguenta aí, vamos lá conhecer o apartamento todo. Quem sabe pode ser a sua próxima moradia, né? Vamos lá. Aqui o espelho, sei sou eu. Tudo bom, gente? Vamos lá. Olha só, aqui na entrada do corredor, a arquiteta já aproveitou aqui, ó, fez um móvel bacana, ó, pra guardar alguma coisa que precise, né? Um cobertor, alguma coisa, né? Aqui então, acessando o primeiro dormitório. Bacana, né? Vou te mostrar o guarda-roupa aqui dele também. Dá uma olhada. Ali o guarda-roupa. Olha que legal os detalhes aqui do lado do guarda-roupa. Legal, né? Os MDF entre os espelhos. Continuando o nosso tour, então. Aqui nós temos um lavabo. Olha que legal essa cuba. Ela foi feita toda ela de granito. E aqui cai direto a água dentro do granito travertino. E continua com espelho. Esse é o nosso lavabo. Aqui nós temos o nosso banheiro social. Dá uma olhada. Aqui nosso box de vidro. Prontinho também. Gente, essa aqui é a nossa suíte linda. Calma aí, não vou te mostrar. Falta mais um dormitório. Vamos lá. Aqui então, né? O nosso armário todo de vidro espelhado. Lindo, gente. Olha que detalhe legal. Essa folha de madeira, hein? Linda. Aqui então, o nosso segundo dormitório, gente. São três dormitórios, tá? 180 metros. Três dormitórios. Gente, são 180 metros de apartamento privativo. Eu quero que você venha conhecer esse apartamento. Lindo, maravilhoso. Sem falar da infraestrutura que tem esse prédio. Que eu vou deixar no link no final a infraestrutura dele para você ver. Agora vamos ver a suíte. Vem comigo. Entrando então aqui agora, gente. Banheiro da suíte. Prontinho. Dá uma olhada. Gesso também. Olha só, aqui o guarda-roupa com fitas de LED e espelho na lateral do guarda-roupa. Super pensado os detalhes. Olha o tamanho desse quarto, gente, dessa cama. Grande, né? Aqui nós temos um lustre também, bonito. Quero te mostrar agora a vista do ambiente do outro lado lá. Vem comigo. Sei sou eu, tudo bom? Olha só. Show, né, gente? Nós temos aquelas duas portas ali e mais essa daqui para o guarda-roupa do casal. E todo esse MDF faz toda a volta aqui com fita de LED, ó. Todo ele, ó. E o espelho aqui atrás. Gente, muito obrigado por assistir meu vídeo. Muito obrigado. Se você gostou, deixa aquele joinha, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo e tchau.